Shibata. Você já conhece o supermercado Shibata? Além da qualidade oferecida pela rede, a unidade em Ferraz de Vasconcelos conta com 4 mil metros de área de venda com 30 pontos de check-out para atendimento, lanchonete e restaurante no local, onde todos os dias é servido almoço das 11 às 15 horas com um cardápio variado. Além disso, o supermercado oferece 9 lojas de conveniência com diversos tipos de serviço, 2 pontos de caixa eletrônico 24 horas e uma casa lotérica. Quem vem fazer compras de carro não precisa se preocupar. O Shibata possui cerca de 400 vagas de estacionamento, sendo 300 só na área interna, com câmeras de segurança em toda a extensão do local. O acesso à loja é facilitado por rampas e um elevador, visando garantir o conforto dos nossos clientes. Este amplo espaço funciona de segunda a sábado, das 8 às 22 horas, e aos domingos e feriados, até às 20 horas. Shibata, de família para família. Na TV Cenário, dialogando com lideranças. Hoje nós vamos bater um papo muito interessante com mais um candidato a deputado estadual aqui pela nossa região, o Ferraz de Vasconcelos. Mas antes de bater um papo com ele, já quero mandar uma boa noite a você de casa que está nos assistindo. Se você está entrando agora, já entra, compartilha. Se você ainda não curtiu a nossa página, curta a nossa página. Hoje eu não vou me arriscar a falar todos os nomes aqui, não, Danilo. Tem muita gente acompanhando o entrevistado de hoje, né? Ele, Luiz Moura, é integrante de uma família alagoana da cidade de Batalha, casado, pai de 4 filhos, é formado em Direito, atualmente é candidato a deputado estadual pelo PDT. Sua base de trabalho concentra-se na zona leste da capital e das cidades do Alto Tietê, como Ferraz de Vasconcelos, que já pleiteou o envio de diversos recursos para entidades do terceiro setor. Hoje, Luiz Moura retorna ao Dialogando com Lideranças para contar como tem sido o andamento da campanha e a expectativa para o próximo dia 7. Luiz, boa noite, Luiz. Um prazer noite, ter mais uma vez você aqui. Antes de mais nada, manda um alô para as pessoas de casa que estão te assistindo. Primeiro, quero dar uma boa noite a todos que estão nos assistindo em casa. É um prazer aqui retornar aqui à TV Cenário. Acho que uma TV e um programa que tem se espalhado, expandido por toda a nossa região. É importante fazer esses bate-papos, que as pessoas possam se interagir conosco aqui, saber das nossas propostas, dos nossos pensamentos, aquilo que está acontecendo no país hoje, né? Muita gente se afastando da política, mas a única ferramenta que nós temos de transformação social, querendo ou não as pessoas, principalmente nesse movimento democrático de direito que nós vivemos hoje, é a política. Então é importante você, antes de votar, saber quem de fato, né, se alinha com seus pensamentos, com aquilo que você pensa para o futuro, para os próximos 4 anos, para os seus filhos, para os seus netos, para a sua vida, daqueles que possam discutir um pouco o transporte público, a saúde pública, a educação, ou seja, toda a estrutura pública, aquilo que infelizmente nos últimos anos tem nos deixado à margem aí da decepção. Tá certo. Então, Quero aqui trocar esse bate-papo, então espero eu que nós possamos aqui tirar dúvida daqueles que gostam da política, aqueles que correm no sangue nas veias. Verdade. E poder convencer aqueles que não querem participar. Eu fiz toda uma introdução aqui para o Luiz, tão legal, e eu esqueci de colocar o meu microfone. Desta vez o Cabral não teve culpa não, o som saiu baixo aí de introdução, mas agora eu já voltei aqui com o som original, estava de óculos também, que eu estou ficando quase cego aqui. Eu tenho que ir lá no oculista e colocar uma lente de contato para não ter que ficar usando óculos, que eu não gosto de usar óculos, fica dando reflexo aí. Mas ó, muito obrigado pela participação de vocês, vocês já estão chegando, tem muita gente assistindo, e você já pode aí mandar suas perguntas, que daqui a pouquinho, né, o Luiz Moura vai responder para você de casa. Quero conversar com ele, que vai fazer essa intermediação com você de casa. Eu acho que ele já está aqui presente com a camisa bonita, né? Boa noite, Danilo. Boa noite, Jair. Boa noite, Luiz. Boa noite a todos que estão aqui assistindo conosco ao vivo. E boa noite a quem está em casa já nos acompanhando. Muita gente mandando mensagem, Jair. Muita gente por aqui. O Serginho da Júlia, Antônio Caldeira, Paulo Sérgio, Armando Palota, Ismael Obaminha, Rael Poesia, Valéria Gonçalves, Fabi Folco,
e muito mais. Tem uma galera gigante aqui já. Ó, eu já vou começar o programa diferente, vou quebrar o protocolo para me entregar o presente aqui, né? Que o nosso amigo... É, ó, primeiro antes de falar o nome dele, eu vou mostrar aqui o desenho, que era para duas, seriam para duas pessoas hoje aqui. Olha que coisa linda, todos os nossos entrevistados... Não precisa nem mudar, viu, Cabral? Pode deixar daquele jeito mesmo, vai mudar? É, todos os nossos entrevistados do Dialogando com Liderança recebem um lindo presente, né? Um lindo desenho do Cleito Cassiano, o melhor cartunista que tem Ferrari de Vasconcelos, e você ficou igualzinho. Mas pensa num desenho que ficou igual. Mostra lá pro pessoal que tá em casa, Luiz. Tá mostrando aqui na câmera. O Cabral tá arrumando ali, ó. Toda vez eu quebro o Cabral, né? A gente faz uma coisa, eu faço outra. Combino uma coisa, eu faço outra. Tá? Isso daí é do Luiz Moura. Legal. Ó, teria não, também... Aí, eu quero expressar a minha opinião. Primeiro aqui agradecer o Cassiano pela sua obra de arte, porque para fazer um alagoano bonito, só minha mãe teve essa condição. Agora eu não vou pedir para o Cabral mostrar também, não. Isso aqui seria... Bom, pode abrir, Cabral. Isso aqui seria o outro convidado de hoje, o Júnior Orosco, também estaria aqui no Dialogando com Liderança, mas aconteceu um imprevisto, né? É, eles estão fazendo dobrada aqui na nossa cidade, a gente vai falar sobre isso. Enquanto um está num lugar, outro está em outro. Ele falou que viria, gente, mas ele não pôde vir por conta de agenda, a gente tem que entender também. Mas o Luiz Moura está aqui, ele vai responder as questões deles, vai acabar respondendo a do Júnior Orosco também, que não está aqui. Como vocês disse que vocês são um só na cidade, eu quero ver se você vai responder mesmo as questões que eu ia fazer para o Júnior Orosco, né? É, gente, ó, mais uma vez, quero agradecer todo mundo que já está assistindo, Dialogando com Lideranças. Se você ainda não compartilhou, compartilho. É, eu conheço você bem, Luiz, as pessoas que estão aqui conhecem bem sobre você. Mas para quem está em casa ainda não conhece um pouco da sua história, eu gostaria que você falasse agora em poucas palavras, né? Ah, eu sou uma pessoa muito humilde, muito simples, uma pessoa que veio para cá em busca de uma condição social de vida melhor, muito pequeno, muito jovem, né, uma mãe com 9 filhos, com muita dificuldade. Infelizmente, perdi minha mãe tem uns 5 meses, mas penso numa mulher guerreira, sempre chamei ela de pai, sempre foi pai e mãe, porque o pai morreu, tinha 1 ano de idade. Imagina uma mãe com 9 filhos vivendo numa cidade grande igual São Paulo, né, com todo tipo de adversidade, num tempo muito difícil, né, onde quase não tinha emprego para se sustentar, para se manter. Ou seja, uma condição social de vida muito precária. Por isso que eu sempre digo, às vezes as pessoas querem escolher um candidato, procure as suas origens, as suas raízes, porque eu sempre digo o seguinte, aquele que é da elite, que vem lá de cima, ele nunca vai saber o que é pisar no chão de barro, estudar numa escola pública, né, ir num posto de saúde, no hospital público. Eu sempre digo que a elite, o papel dela é sempre escravizar o trabalhador. Então, na hora de você, né, escolher os seus representantes, né, você olhar, ver se os pensamentos daquela pessoa condizem com os seus. Porque o que acontece muito com o eleitorado brasileiro hoje, eles muitas das vezes escolhem pelo perfil só da pessoa, muitas das vezes pega o material no chão, não olha, não vê a história, e depois fica reclamando, né, que só tem corrupção, que só tem desvio de dinheiro público, que só governa por uma certa camada da sociedade, a outra fica esquecida, isolada. Então, eu acho que a história da pessoa, né, do candidato, tem que ter muito a ver com os pensamentos daquele que vai votar. Então, acho extremamente importante cada um fazer esse papel. Tá certo. Você falou uma coisa muito interessante que a gente fala todos os dias praticamente aqui no Bom Dia Ferraz, onde o Danilo e eu apresentamos de manhã aqui na TV Cenário, sobre a importância de a pessoa investigar, procurar saber quem que é o candidato. Hoje é muito mais fácil do que antigamente. Hoje a internet ela veio para ajudar principalmente nesse quesito. Não adianta você apenas, como o Luiz Moura acabou de dizer, pegar um papelzinho no chão no dia de votar, porque assim, é 1 minuto para votar e 4 anos para se arrepender. Esse programa nosso justamente é para isso, para sanar as suas dúvidas. Aqui a gente não está pedindo voto para nenhum candidato.
Aqui o Luiz está sentado aqui, não é para pedir voto para ele, é para apresentar ele para você, falar um pouco da história dele, enquanto deputado, que já foi deputado, o que ele já fez, principalmente para o nosso município, a nossa região. E hoje você tem a oportunidade, a possibilidade de conhecer mais um nome aqui no Dialogando com Lideranças. Então, gente, preste muita atenção, ouça mesmo, porque só a gente analisando os candidatos, a tendência da gente errar é muito menor. Vamos continuar aqui, ó. Ô Luiz, você é um cara bastante ligado. Eu tenho que converter todas as perguntas que seriam feitas para você e para o Júnior. Eu estou falando isso para ele saber que eu sei que teve compromisso, mas eu estou tendo que fazer todo um jogo de cintura aqui para poder mudar as perguntas, para poder direcionar para você. Todo mundo sabe que você é um cara bastante ligado com a periferia, com a comunidade. Não é de agora. Desde sempre, quando se fala em Luiz Moura, lembra do Luiz em beira de campo de futebol, de comunidade, ajudando o terceiro setor, né? E eu gostaria de falar de onde veio toda essa ligação com a comunidade. Jair, antes de responder a sua pergunta, eu queria mandar aí um beijo e um abraço para minha esposa, minha família, que com certeza deve estar me acompanhando. Meus quatro filhos, né? O Igor, a Pâmela, o Luiz Henrique e a Luísa, a mais nova, de 8 meses. Tá certo. A gente, nossa vida, principalmente nessa época eleitoral de campanha, você sai de manhã às 6, 7 horas da manhã, às vezes mais cedo, e volta às 10, 11 da noite. Então, chega em casa, a família está dormindo, sai, a família está dormindo. Certeza. Às vezes eu vou pegar minha pequenininha de 9 meses, fez 9 meses agora, né, na hora que eu vou falar, vem no colinho do papai, ela vira a cara e chora porque não me conhece. Então, tem que lembrar primeiro da família aqui. Então, agradecer a todos que estão nos assistindo, aí, pelas redes sociais, enfim. O Júnior, quero também, eu sei que ele era para estar aqui, mas é aquilo que você disse, nós se dividimos para somar. Com certeza. Uma pessoa muito dinâmica, uma pessoa muito parceiro, irmão, uma pessoa que tem dividido aí todas as responsabilidades do nosso dia a dia. Então, era para ele estar aqui do nosso lado hoje, mas que as pessoas que estão nos assistindo aí não fiquem chateadas, porque foi por uma causa justa. Tá certo. Ele está nos representando numa atividade lá em Santo André. Então, por isso que não pôde estar aqui, só para justificar. Tá bom. Porque senão as pessoas vão ficar pensando lá, pô, mas cadê o outro que ia estar aí, o parceiro, o Júnior, que ia conhecer. Sim. Mas não vai faltar oportunidade, quero aqui, né, ao longo aqui das perguntas e falando um pouco dele, para você também conhecer e saber o que o Júnior pensa, de onde ele veio, o que ele quer fazer se for deputado federal, que eu tenho certeza que vai ser eleito. É muito interessante você falar. Tem uma pergunta que seria especificamente para o Júnior, mas eu vou fazer para você, por conta dessa sua proximidade com ele, eu tenho certeza que você vai poder responder, Luiz. O Júnior, ele sempre, no discurso dele, nas falas dele, ele fala da importância de ele ganhar a eleição por conta de ter participado já no Poder Executivo. Ele foi secretário da cidade de Mauá e também por ele ter feito algumas campanhas já vitoriosas como articulador. E ele costuma dizer que é importante o candidato, principalmente a deputado federal, ter essa bagagem. Eu gostaria que você falasse um pouco sobre isso. Eu acho que é importante, toda experiência na vida pública é importante, mas eu acho que ele está num novo projeto político. Eu acho que é muito diferente entre você coordenar campanha e ajudar governo do que você pedir voto para você mesmo, ser candidato, se apresentar para a população, falar das suas ideias, dos seus pensamentos e da transformação que o Brasil tanto precisa. Então praticamente é outra página da história. Eu, como já fiz os dois, eu carrego essa experiência, sei do que eu estou falando. Mas o Júnior é muito inteligente, uma pessoa que ao longo dos dias a gente vai percebendo que ele não está aí preocupado com essa situação, porque ele se sai muito bem, ele tem uma boa formação, uma pessoa que sabe o que fala, sabe o que diz, e acima de tudo, ele é muito humilde, uma pessoa muito humilde, onde chega, né, gosta de cumprimentar, de pegar a mão, de olhar no olho das pessoas, que é isso que o eleitor quer. O eleitor não quer votar nenhum candidato só pela sua formação, pelo seu release, pela sua historinha contada numa folha de papel. O eleitor quer sentir o compromisso, né, dos seus candidatos. Então, olhar no olho, pegar na mão é fundamental. E o Júnior, ele é muito dinâmico nisso. Pra isso, né? Então é isso que eu acho que me anima, porque tem muito a ver com o meu perfil. Você me disse agora que eu fico na beira de campo, vou nas entidades sociais. Eu não saberia fazer diferente. Por quê?
porque foi de onde eu vim. Eu aprendi, eu nasci, eu cresci com isso. Se eu for pedir voto para a elite, se eu tivesse uma plateia elitizada aqui, eu não ia ter discurso. Eu não ia saber o que dizer, o que falar. Mas para o povo você sabe. Claro, porque como é que eu vou pedir? O que eu vou dizer? Olha, eu quero o seu voto porque eu vou trabalhar para melhorar a tua empresa, a tua condição. Mas já tem tudo. Governar para rico é muito fácil. Uma coisa que me chama muita atenção, até meu irmão que coordena aqui em Ferraz a sua campanha e do Júnior Orozco, ele me fala sempre, depois eu comecei a conhecer um pouco mais o Orozco, que eu percebi, né? Olhando esteticamente, parece, quem olha pensa que ele é elite e você é povão, né? E essa ligação não ia dar muito certo. Mas depois que a gente conhece de verdade, de próximo, né, do Júnior Orozco, a gente percebe que não. Que ele só tem aquela carinha de burguês dele, mas ele é muito comunidade também. Né? Você tem aquele cara de elite, de Zona Sul, né? Mas ele é Zona Leste também. É mais ou menos isso, Luiz? É o galego, né? O galego geralmente tem aquele perfil mais elitizado, né? Mais é igual o meu amigo, pastor Sérgio. Até aquela pinta pastor Sérgio está aqui também. Você for falar todos os nomes aqui. Ô Luiz, mas eu quero entrar num tema bastante interessante. Não está nem na pauta aqui, a gente vai conversar. Só para concluir a pergunta, antes de você entrar com outra. O Júlio, primeiro, como é que eu fui fazer essa dobrada e essa parceria de grupo, de mandato com ele, se nós construímos? Primeiro, eu fui pela história. O Júnior estudou em escola pública, trabalhou em fábrica, de chão de fábrica, né? Trabalhou na Metal Leve, trabalhou em metalúrgica. Então, é diferente daquela pessoa que tem o perfil e é burguês. Ele não. As pessoas se confundem pela cor da pele, que, na verdade, nós não podemos também. Claro, não. Em nenhum momento, né, fazer distinção aí por conta da cor da pele dele. É. Ele é uma pessoa de cor clara que dá essa impressão, mas quando você começa a conversar com ele, você vê que as origens e as raízes são exatamente iguais às nossas. Bacana. É, eu queria saber um pouquinho desse grande grupo aí que foi formado em torno do seu nome aqui, Luiz e do Júnior Orozco. É, tem muita gente aqui assistindo ao vivo aqui, né? O peso povo, fala da galera que está aqui assistindo. E como foi o início, há quanto tempo você tem trabalhando essas pessoas aqui, que parece que oxigenou bastante, né? Eu conheço o seu trabalho há muito tempo, do grupo que antigamente trabalhava com você, e a gente percebe que hoje, além de ter quase todas as pessoas de antigamente, agregou muita gente nova. Isso se dá a quê, Luiz? Não, primeiro, acho que pela experiência que eu tenho, por quê? Fazer campanha, você tem que agregar as pessoas no seu entorno. Então eu peguei um grupo que eu já tinha quando eu era deputado estadual, né, e melhorei esse grupo. Agora, é que tem gente que faz campanha num bairro, numa cidade, que acha que a campanha para deputado estadual ou para deputado federal é uma campanha que você consegue ganhar a eleição com um grupo bem sintetizado. E é diferente. É, nós temos que entender, tem muita gente, por exemplo, fala, eu quando eu tô em Guaianazes, fala que eu sou de Ferraz, quando eu estou em Ferraz, fala que eu sou de Guaianazes. Tem gente que fala, ah, é candidato forasteiro, é de fora. As pessoas têm que entender que não se ganha uma eleição trabalhando dentro de uma cidade, dentro de um município. Né? E outra coisa, mais do que isso, as pessoas têm que entender que ser um deputado estadual federal, você tem que representar 645 municípios que compõem o estado de São Paulo. Eu não posso chegar aqui no município de Poá e falar, não quero o seu voto, porque eu represento Ferraz sendo deputado estadual. Então saia candidato a vereador. Verdade. Entendeu? Saia candidato a vereador, porque você vai representar o seu município. Agora, não dá para você vir com campanha, né, fechada dentro da cidade, querer representar os 645 municípios, que na verdade você está fazendo uma disputa para tentar ser vereador ou tentar ser prefeito nas próximas. Você termina até confundindo a cabeça do eleitor. Com certeza. Porque o jogo político, ele é igual a um time de futebol. Ninguém quer perder a partida. Verdade. Ninguém quer apostar num cavalo paraguai, né, que larga na frente e depois cansa. Então, todos os eleitores gostam de votar em quem ganha. Isso é uma regra muito básica. Você pode ver que quando a gente faz campanha, quanto mais, né, volume de campanha na rua, quanto mais material, né, você tiver nas casas, mais você fica conhecido, mais as pessoas dão aquela impressão que você vai ganhar, chega no dia, vai e vota em você. Verdade. Então, eu tenho essa preocupação, porque infelizmente tem muito candidato
Não estou dizendo aqui de Ferraz, estou, né, dizendo aí, minha campanha está em pelo menos 150 municípios, então eu rodo muito. Estou em toda a região do Alto Tietê, estou em toda a região da Baixada Santista, estou em toda a capital, Zona Norte, Sul, Leste e Oeste, estou na toda a marca de Osasco, toda a marca de Imbu-Guaçu, estou na região Bragantina, ali, Bragança Paulista, Atibaia, Nazaré, né? Estou num pedaço da região de Campinas. Então, eu estou minha campanha está numa área bem extensa. Então, eu me deparo com esse tipo de situação. Eu chego na cidade, às vezes, fazer campanha, as pessoas aí, chegou mais um de fora. Quer dizer, pô, se você não vai pedir o voto fora? Com certeza. Então, é um discurso, acho que, muito ultrapassado para quem pensa em representar um estado igual São Paulo, que é maior que muitos e muitos países aí da América Latina, da Europa, da América do Sul. Então, as pessoas têm que entender que isso aqui é um jogo pesado. Agora, se vir com o discurso e falar, olha, sou candidato da cidade, mas a minha pretensão, o meu projeto político é ser prefeito, é ser vereador. Tudo bem, eu tenho que respeitar você da cidade, né, o teu projeto depois é representar as pessoas no mandato de prefeito, no mandato de vereador, eu vou entender. Agora dizer, mas um forasteiro, que eu tenho que votar daqui, que eu sou da cidade, que eu sou daqui, mas a sua campanha como é que está? Ela está num raio que te dá a condição de você ganhar eleição. Não é menosprezando, nem muito menos querendo ser melhor que ninguém, mas a minha campanha é uma campanha humilde, simples, mas uma campanha que eu ando e corro o estado. E se não fizer isso, me desculpe, mas não ganha eleição. Não ganha eleição. É interessante essa sua fala, Luiz, porque a gente consegue, né? Vou chamar até o Danilo, porque eu gosto, quero que ele fale sobre esse assunto. Nós temos pessoas, principalmente aqui em Ferraz, tem um candidato também, não só aqui, mas fora, mas aqui nós temos um específico, que o discurso dele é bem isso. Tem que votar em candidato que é aqui na nossa cidade, porque não sei o quê, mas ele fala que está em 90 cidades, 80 e poucas cidades aí também. Aí eu fico imaginando, quando ele chega nessas cidades, qual que é o discurso que faz? Né? Né, Danilo? Discurso, exatamente. Aí eu queria aproveitar a experiência do Luiz como deputado, né, em cima desse discurso, porque esse candidato ele baseia principalmente a campanha dele em emenda. Pela campanha que ele faz aqui na cidade, quem não tem conhecimento de política imagina que a única função do deputado é ficar esperando o ano inteiro para mandar uma emenda no final do ano para a cidade, para votar o orçamento e mandar uma emenda para a cidade. Eu queria que você falasse um pouquinho como é que um deputado pode ajudar as cidades que ele representa, onde ele foi votado ou onde ele não foi votado, porque eu duvido que alguém tenha voto nas 645 cidades do estado, mas ele acaba sendo deputado de todas as cidades. Queria que você falasse um pouquinho sobre isso, em cima da experiência que você teve na Alesp. Tá, mas quem tem esse discurso é exatamente pela falta de experiência, porque não sabe o que é fazer oposição ao governo, igual eu fiz, sendo deputado pelo Partido dos Trabalhadores e do governo que está estucando o PSDB, e todas as emendas que você ia mandar, acima de 300 mil reais, eles queriam saber para onde ia, se você tinha base eleitoral, se você não tinha, para a cidade, se você ia fazer política contra eles, para depois liberar, fazer uma briga na Casa Civil. Nossa. Uma disputa. Ele não imagina o que, que é isso. Ele tá falando uma coisa sem saber, na verdade, o que ele está falando. Então, lá na Assembleia são 94 deputados. É um mais esperto do que o outro. Então, ali, você tem que fazer políticas públicas de interesse da sociedade, fiscalizar o governo do Estado de São Paulo, as suas secretarias, as autarquias, né, e fazer projeto de leis. Então, não é a vida de deputado estadual, não é mandar emenda. Aliás, você tem lá, em média, 4 milhões de emendas por ano. Se você for achar que você vai conseguir mandar 1 milhão para a cidade de Ferraz aqui, que não é nada, você não faz praticamente nada com 1 milhão de emenda, com dinheiro público, o governo não vai, geralmente a Casa Civil não deixa você mandar mais que 1 milhão para a cidade. É muito difícil. Nossa. Então, esse discurso dele é o discurso de quem não conhece. Na hora que ele, espero eu que ele ganhe a eleição, vou torcer por ele, porque eu não torço contra ninguém. Eu acho que o sol nasceu para todos, cada um tem o seu espaço, que vença os melhores, quem mais trabalhar. Aliás, eu sei de quem é o candidato que você falou da cidade, que, aliás, eu tenho uma grande consideração pelo grupo, claro, que está com ele. Eu acho que a política, dia 7 de outubro, ela termina, as amizades ficam, nós vamos ter que fazer outras composições. Então, nós não temos que ter adversário. Nós temos que procurar fazer tudo aquilo que for melhor, que nós possamos trazer aqueles projetos para a cidade,
dentro das áreas sociais, dentro de todo equipamento público. Você tem que criar relação com o governo federal, com o governo do estado. Você tem que ter relação com as secretarias de estado. Ou seja, por exemplo, vamos se falar aqui numa reforma da estação genética, por exemplo. O que, que isso tem a ver com emenda? Não tem nada a ver. Você tem que dialogar, você tem que ter meios, caminhos, você tem que ter argumento político de você convencer, né, aí o secretário estadual de transporte, através lá da MTU, de que a cidade, que a estação hoje não comporta mais a demanda de passageiro, que não tem acessibilidade. Você tem que fazer política para você convencer o governador e o secretário que você tem que investir na cidade. Isso não tem nada a ver com emenda. Emenda você não faz, você não troca meio metro de trilho de trem. Ó, eu quero retratar aqui, falar sobre um comentário do GDS aqui, que ele falou assim, muito esclarecedor essa entrevista, realmente, viu, o GDS, por quê? Porque assim, minha mãe tem um ditado, e meu pai, que fala assim, língua não tem osso, a gente sai falando o que a gente quer, né? Eu sou contra esse tipo de discurso eleitoreiro na época de eleição, para prometendo tudo pro povo, e depois que senta na cadeira, aí deixa de ser pedra, aí começa a ser vidraça, e depois começa a reclamar. Eu acho muito importante a pessoa sentar aqui e falar com base. Não dá para sair e ficar prometendo. O povo já está cansado de promessas vãs que depois não vai acontecer nada. Então, assim, esse espaço... Muito obrigado pelo seu comentário sempre pertinente, o GDS. É muito importante sentar aqui o candidato, porque a gente vai traçar o perfil dele e aí você de casa vai saber se ele está preparado ou não para poder representar. Né? Não adianta só marketing. Tem que estar preparado para poder representar. E é por isso que nós estamos hoje batendo papo com o Luiz Moura. Ô, Danilo, tem muita gente já comentando algumas coisas. Já manda um boa noite aí, porque daqui a pouco a gente não manda. Parece que a gente está desdenhando da equipe do pessoal que está em casa, né? É isso aí. O servo do GDS, como você falou, o César Alexandre, boa noite aí. O Paulo Sérgio Lobato, né? E muita gente mandando apoio aí ao Luiz Moura e ao Júnior Orozco. Adriana Dias, Marivaldo Fidelis, Andresa Calabria, Fabiano Diniz, muita gente mesmo, Viviane Silva, Luiz Ailvo Araújo, muita gente, Jurandir, bastante gente mesmo, principalmente mensagens de apoio aí aos dois. E o Servo GDS, assim, quem conseguir tirar a radial de Ferraz, vira rei. Vamos continuar aqui. Gente, ó, mais uma vez é muito importante a sua participação de casa. Se você está assistindo e ainda não compartilhou, compartilhe. Mande um boa noite aqui. A Juliana está mandando palminhas aqui. Eu acho que está gostando da conversa. É, o Leandro está dando os parabéns para o Luiz Moura, para a equipe. É isso aí, ó. Pode interagir. Se acabar o programa e o Luiz Moura não conseguir responder todas as perguntas, a equipe dele tem assessoria, tem o pessoal que cuida da comunicação, vai entrar no link, vai divulgar depois, vai comentar e vai responder os seus questionamentos aí no link da TV Cenário. Lembrando que todos os dias, agora praticamente, a gente tem dialogando com lideranças aqui na TV Cenário e daqui a pouquinho a gente vai divulgar os outros programas. E, ó, aqui está o desenho do Júnior Orozco, que o Cleito Cassiano, e no final do programa nós vamos divulgar o contato do Cleito Cassiano para quem quer fazer curso, né, quer aprender a desenhar dessa maneira. Eu tenho a mão trêmula, eu não consigo desenhar bem, mas acho que você tem a mão mais firme do que eu, mas eu não bebo não, viu, gente? É porque sou meio nervoso e eu tremo bastante, a minha mão não é muito firme para poder fazer isso. E falar de mão tremendo, eu tô preocupado com o meu irmão que está assistindo aqui. Eu tenho que pegar no pé dele, Luiz, que ele ficou doente esses dias, não sei se você ficou sabendo. Levamos ele no hospital, ficou mal, doente. Teve que tomar soro e ficou internado lá. O moleque desmaiou no hospital, a correria da campanha. A gente tem que cuidar da saúde. Acabou. Ainda eu estou dando graças a Deus que essa campanha está acabando. Semana que vem termina tudo isso e ele vai poder se cuidar um pouco, que o neguinho está ficando doente. Gente, é importantíssimo sempre a sua participação. Luiz, nós falamos do grupo, mas você não explicou para a galera de casa. Você falou, né, do contato, das pessoas, mas esse grupo que está hoje aqui, Ismael Obaminha, o que representa para você? Você vê que acho que o termômetro da campanha é quando os grandes líderes, os que estão assumindo esse compromisso de agregar as pessoas na campanha, fica doente. Então esse é um termômetro bom. Significa que a campanha está andando. Não, estou contente por causa disso. Campanha muito calma, muito quieta, que não tem problema. Não, você sabe que é, tem que tomar cuidado, né? Tem que tomar muito cuidado, é complicado. Mas eu, graças a Deus, nós fizemos um grande grupo. O Ismael é uma pessoa que é muito dinâmica, uma pessoa que tem boas relações, é calmo, sabe tratar as pessoas.
É, tem que, eu acho que na política. Tem que ser. Se você não tiver esse perfil, sai brigando com todo mundo. É verdade. Né, você não fica doente, você externa isso, joga isso pra fora. Pra fora. Mas na contrapartida também você não consegue. O ser agregar. Humano é difícil, você não consegue agregar. O ser humano é difícil. Então eu acho que esse perfil que ele tem, é por isso que nós temos esse grupo aqui maravilhoso, um grupo que cresceu muito aqui, né? Vira e mexe, eu tô ligando para ele, Ismael, procura fulano de tal, lá tá precisando de material. Olha, tem uma nova liderança, uma pessoa que já trabalhou comigo lá atrás, ele corre, daqui a pouco tá me dando retorno. Fala, já acertei, tá tudo certo lá. Lá o time tá bom, é mais um que vem junto com nós. Não, esse é o modelo de campanha que nós fazemos. Agora nós estamos falando de Ferraz, mas nós temos o meu modelo, né? Eu meio que descentralizei a minha campanha. É, antigamente, quando eu estava no outro partido, nós tínhamos um modelo diferente de centralizar, de tocar tudo, mas é muito difícil você chamar toda a responsabilidade, segurar todos os problemas. Eu acho que descentralizado você distribui tarefas, você cobra, né, você faz reunião em cada região e você tem uma pessoa ali que fala a sua língua. Então nós fizemos isso em Guaianazes, cidade de Tiradentes, em São Miguel Paulista, em Poá, em Suzano, em Itacoaquecetuba, em Mogi das Cruzes, em Bugaçu, em Budazate, em Osasco, em Carapicuíba, em Itaiaene, em Peruíbe, em Mongaguá, em Cubatão. Cada cidade dessa eu tenho um líder, tem um Obaminha desse disparado por aí. Que legal. Tem uma célula em cada região, né, e é muito mais fácil você cobrar e você, né, medir o tamanho que está a sua campanha, ter um termômetro, como é que está as lideranças, porque quando você tem uma pessoa que fala a sua língua, é muito mais fácil você tocar. Quando você puxa a responsabilidade, é muita dor de cabeça. As pessoas às vezes perguntam para mim assim, porque eu já decidi que eu não sou mais candidato a nada na política, porque meu perfil é de empresário, de comunicador, eu gosto muito do que falo. As pessoas dizem, já teve 700 votos na eleição, você vai jogar fora. Mas eu sei de onde veio 700 votos, se não fosse meu irmão, não teria 200. Então, eu sei que esses votos é dele, ele ajudou muito. Tem um cara, um jornalista, o meu amigo, que hoje está voando baixo, dando entrevista aí pro Jô Soares. Hoje ele é muito conhecido no Brasil inteiro, ele tem um instituto chamado Gerando Falcões, Eduardo Lira, ele foi o meu primeiro funcionário. Ele fez uma frase um dia assim, escreveu um livro e colocou uma matéria no jornal e escreveu assim, Jair, ele retratou Jair e Ismael. Ele falou assim, ó, Jair é o touro valente e o Ismael é um pássaro sorridente. Então, assim, ficou essa marca, não esqueça, e é isso mesmo, retrata muito o perfil do meu irmão e eu falo para ele agora, mas não me coloca mais nisso, o político da família é você, se você tiver que ser prefeito da cidade um dia, vereador, você tem todo o meu apoio, mas não me coloca mais para ser político não, que eu acho que política também tem que ser vocacionada, e a gente vê isso daí, porque se não adianta entrar num lugar se você não tem vocação, você pode até querer participar, mas se você não for vocacionado para coisa, não adianta. Ó, tô gostando muito da audiência, tem bastante gente assistindo. O Danilo daqui a pouco vai interromper, vai falar com a galera de casa. Mas vamos dar continuidade aqui, que eu achei que ia ser curta essa entrevista, mas ela não vai ser tão curta assim não, que ainda faltam algumas questões. E a gente vai falar daqui a pouquinho sobre seus projetos aqui para a região e a nível nacional, como estão as campanhas, com sua visão aí para o cenário nacional. Mas antes disso, Luiz, eu queria que... Eu estava vendo hoje um material que vai ser divulgado em breve aqui na cidade, que o meu irmão está cuidando disso, por sinal, muito bem, a ideia que ele teve muito, muito pertinente aí, sobre um material que fala das lideranças que estão junto te apoiando aqui na cidade, mas também fala de muitas entidades que eu particularmente sabia que você tinha ajudado algumas ONGs aqui na cidade, mas eu não sabia que a quantidade era tão grande e o recurso que veio para o município quando você foi deputado também foi muito grande. Eu gostaria de você falar sobre essa ligação que você tem com o terceiro setor e principalmente com as ONGs aqui do nossa cidade. Primeiro deixa eu só agradecer aqui a todas as nossas lideranças aqui da cidade, porque eu tenho falado do Ismael, que falei do perfil dele e como ele trata as pessoas, mas também sabe que todo grupo, se você não tiver boas lideranças dentro dele, não caminha. Então, o Paulo Sérgio, que é presidente do PDT, o Maurício que está aqui, né, o Dominique, o Tony Mita, enfim, eu não quero citar não, porque às vezes não dá tempo de falar o nome de todo mundo, você esquece. O próprio Sérgio, né, o pastor Sérgio está aqui. A Emily, nossa liderança mirim, que está aqui. Né, vai, logo vai dar o primeiro voto, né, Emily? Né, o pastor Vargas. Primeiro voto? Enfim. Enfim. Né, nós temos aqui uma gama de pessoas boas. Me desculpe aí você que eu não disse o seu nome, mas
Eu não quero aqui ser injusto de não falar o nome de todo mundo. As pessoas gostam de ser lembradas, Então, às vezes, quando a gente cita o nome de uma pessoa, você cria injustiça do outro lado. Então, como eu não gosto de ser injusto com ninguém, eu queria agradecer a cada um que compõe o nosso grupo aqui. Cada um, não preciso citar o nome. Mas você é muito importante no nosso coletivo. Né? Você tem feito a diferença, porque senão nós não estaríamos do tamanho que nós estamos hoje. Tá certo. Ô Luiz, me fala uma coisa, vamos falar de campanha agora, falar de campanha em si, na prática. Eu percebo nas suas mídias sociais, principalmente, que por sinal é bem cuidado, que você tem rodado muitos lugares, como você disse agora, e tem adotado algumas estratégias de corpo a corpo, de estar indo nos lugares, nas feiras. Essa estratégia não funciona com algumas pessoas, como você disse, é meio elitizado às vezes, chega num lugar não é muito bem reconhecido. Eu percebi que quando você chega, as pessoas te recebem muito bem. Fala um pouquinho como está sendo a estratégia, como está sendo na prática a sua campanha na rua. Esse nosso modelo de campanha é diferente. Você pega as campanhas mais voltadas de centro para a esquerda, é um modelo de campanha, onde centro-direita são outras. Verdade. Né? As campanhas de centro-direita é mais organizadas em lanchonete, churrascaria, pizzaria. Eles fazem aquela aglomeração de pessoas como se estivesse fazendo uma comemoração. Né? Isso até a justiça eleitoral veda, porque eu acho que dá conotação de compra de voto porque está oferecendo vantagem para o eleitor. Verdade. E as nossas campanhas são diferentes. O nosso modelo de fazer campanha é de andar pelas ruas, é de ir nas feiras, de fazer reuniões com 10, com 20, com 30, com 40, com 50, com 100 pessoas, fazer as grandes plenárias com 500, 600, 800, 1000 pessoas, mas só na base da água. Nós não... Eu já fui nenhuma que nem água tinha. Exatamente. Nós não oferecemos nenhum tipo de vantagem para o eleitor. O eleitor não vai lá para comer churrasco, não vai lá para comer pizza, muito menos para tomar cerveja. Legal isso. O eleitor vai lá para escutar as propostas e fazer uma avaliação se esse candidato condiz com os seus pensamentos e com a sua realidade e com o seu perfil de político. Então, é uma diferença muito grande. E eu gosto de fazer dessa forma, por quê? Porque eu, aquilo que eu disse no começo, eu gosto de pegar na mão das pessoas, de dizer o porquê que eu quero ser representante do povo. Porque falar, eu sou candidato é muito fácil, mas ser candidato e aí? É verdade. Ou aquele tipo de pessoa que não consegue ser simpático com a população. Ou que finge ser simpático, mas você sabe que não tem máscara que perdure para sempre, uma hora ela cai. Verdade. Então tem muita gente que vem naquele perfil de enganador, mas logo cai por terra. E eu não sou esse perfil, eu gosto muito de brincar, de conversar, de discutir os problemas, falar de conjuntura municipal, estadual, nacional, o que o país precisa para melhorar, quem tem que ser os nossos próximos governantes, aquilo que é melhor para nossas classes sociais, isso que é importante na política. Bacana. Ô Luiz, vamos falar um pouquinho agora de proposta, vamos falar um pouquinho agora de o que você tem para oferecer para a nossa região. Você sabe muito bem, mais do que eu, que você roda mais aqui o Alto Tietê do que com certeza eu rodo. Mas você sabe que nós estamos numa região aí de São Paulo que é uma das mais pobres de São Paulo. Ferraz de Vasconcelos aí figura entre as 10 mais pobres. Nós temos muito problema em todos os setores, tanto na saúde, na educação, em todos os aspectos nós temos problemas muito grandes aqui no Alto Tietê. Eu gostaria de saber de você, enquanto deputado, o que dá para se fazer, de verdade, o que não dá para se fazer, tendo em vista o grande problema que Ferraz enfrenta. Vamos falar de Ferraz de Vasconcelos. Ganha a eleição, você assume, deputado assume em janeiro ou é março? Tem... 15 de março. 15 de março, é isso aí. Viu como eu acertei, viu? Eu sabia que era janeiro ou era março. Dia 15 de março, assume Luiz Moura, deputado. O que, na prática, de verdade, dá para você de cara começar a fazer aqui para a nossa região e principalmente para a Ferraz de Vasconcelos? Deixa eu só explicar porque que assume dia 15 de março. Porque a Constituição do Estado prevê que o deputado estadual, após eleito, o mandato se inicia 15 de março, diferente da Constituição Federal. Que na Constituição Federal, o deputado federal inicia, os vereadores iniciam dia 1º de janeiro. Que eu acho que tem que mudar. Porque como é que você inicia um mandato já no recesso? Você só vai lá assumir e depois vai sair de férias? Estranho isso, né? Primeiro, eu acho que é um desrespeito também com o dinheiro público. Verdade. Você assumiu, você começa a receber salário. Então, eu acho que tem mais lógica aqui no Estado, pela Constituição do Estado, né, do mandato iniciar-se no dia 15 de março. Termina o mandato daqueles que vão deixar
Dia 14 e dia 15 se inicia os jogos. Então, voltando agora para a sua pergunta, sabe que eu odeio fazer promessa. Para mim, quem faz promessa não cumpre. Certo. Mas todo mandato tem que ter uma bandeira. Verdade. Né? Eu sempre transitei no meio do sistema de transporte público. Né? Minha bandeira sempre foi transporte, porque as minhas origens, as minhas raízes vieram de lá. Mas eu, quanto mandatário, eu criei, né, um outro perfil diferente, mais voltado à questão do terceiro setor, da criança, jovem, adolescente, da alfabetização de adulto e da terceira idade. Por quê? Eu cansei, antes de ser parlamentar, de ouvir muita promessa. Né? Candidato que, vou pavimentar a rua, vou fazer a praça, vou fazer a escola, vou fazer viaduto. E todos nós sabemos que essa não é a função, né, do vereador, do deputado federal, do deputado estadual. Essa é a função executiva, isso é do prefeito, do governo do estado. Nossa função é fiscalizar, né, o governador, se for o caso do deputado estadual, lógico, né, as autarquias, as secretarias, e fazer projeto de lei de interesse social, da sociedade no geral. E eu precisava arrumar um meio, por quê? Eu disse no começo que as minhas origens vêm de pé no barro, de pisar no chão, né, de estar dentro dos movimentos sociais. Eu precisava arrumar um meio de fazer com que a minha história de vida fosse a mesma engajada no parlamento. Então eu comecei a militar dentro dos movimentos sociais, comecei a organizar as entidades. Por quê? Porque as entidades sociais, se você pegar um presidente de uma associação, aquele que renuncia a sua vida, renuncia a vida da sua família, né, deixa muitas das vezes de levar o alimento para sua mesa para cuidar de filho dos outros. Isso que eu ia falar, é aquele que está na comunidade, aquele que conhece os problemas, é aquele que deveria ter algum subsídio, realmente é aquele que quase não consegue receber. Que entra exatamente na omissão do Estado. O Estado é omisso, as pessoas se doam, assumem para si essa responsabilidade, né, e começa aí tentar, né, resolver o problema. Por quê? Porque você pega, nossos jovens já estão perdidos nas drogas. Depois da droga, o próximo passo é o crime, os pequenos delitos. O nosso estado, a concepção é fazer fundação, casa e presídio, não é fazer escola. Então, os índices de criminalidade, todas as vezes, só crescer homicídios, roubos, sequestros. E a maioria, se você pegar a maioria de quem comete esses delitos, está na faixa de 18 a 25, 26 anos. Você vê que a juventude em si está perdida na droga e no crime. Se você não arrumar um mecanismo para você tirar esse jovem da ociosidade através dos movimentos sociais, das entidades, ocupar a cabeça desse jovem, né, no contraturno escolar, quando ele sair da escola, né, colocar ele num curso, numa aula de violão, de música, de judô, de karatê, de futebol de campo, de futebol de salão, seja lá qual for, que quem mais ministra isso, quem mais faz isso, são os presidentes de associação. Então eu criei até uma cartilha no meu mandato para ajudar essas entidades, né, prepará-las para como elas devem fazer para chegar até o recurso público, que é muito difícil. Não é fácil. As pessoas acham muitas das vezes que se tiver o estatuto, a ata e o CNPJ, já é ela já está apta a receber qualquer tipo de projeto com dinheiro público. E não é assim. Né? É um monte de barreira que você tem que passar. É um monte de documento que você tem que ter, uma burocracia danada do Estado. E também tem que ter, porque nós estamos falando de dinheiro público. Verdade. Nós não podemos deixar a corrupção. E na verdade, Luiz, uma parte, e na verdade existem muitas pessoas mal intencionadas nesse meio também. Há de se ressaltar. Tem, ó, sabe o que é mais interessante? Que quando você vê uma entidade pequena que faz o trabalho e tal, essas não são tão reconhecidas. E às vezes você vê entidades gigantescas no país aí, que essas conseguem fazer coisas que a gente nem sabe, e tá aí conseguindo sobreviver, mantendo. E o que é interessante, Luiz, que eu vejo de você, é que você se preocupou pelas aquelas pequenas entidades. Aqui em Ferraz de Vasconcelos não existe nenhuma entidade, nenhuma ONG que é reconhecida no país. São ONGs que têm, como diz aquele ditado, né? Trabalha de dia para comer de noite. E você, enquanto deputado, você teve um olhar muito atento para essas entidades. Eu não vou me preocupar com aquele Instituto Ana Moser, aquele gol de letra do Raí,
Essa aí já tem uns empresários que levam investimento, aquela ONG Meu Guri, estava ligada aí num monte de esquema de corrupção, né? Essas entidades já são, que já tem todo o aparato, que já tem projetos grandes, eu não me preocupo com essa, eu quero saber daquela que está lá no fundão, né? Que nem eu mandei muito recurso aqui para Ferraz, se você pegar... Olha eu. Instituto Olha Eu, lá em Betânia, lá Nossa Senhora Aparecida... A PAI daqui, porque a PAI faz um trabalho para crianças excepcionais, que, né, o Estado tinha que ter um olhar clínico para essas entidades. Você pega a própria ONG Se Liga, né, que é do vereador da cidade, ele que sempre ministrou lá. Você pega Cláudio Ramos, né? A Andex, a Mitras, que é a mesma. Você, o trabalho social com a Andex nós fizemos aqui, que deixamos aí no nosso projeto. Cerca de umas 1.500 crianças voltadas aos projetos que nós implantamos aqui, entre judô, karatê, né, aula de futebol de salão, de futebol de campo aqui na cidade. Você imagina, cada jovem desse que você recupera, ou que você não deixa ele ter acesso às drogas e ao crime, você está ajudando o pai e a mãe na educação. Porque se você fizer uma avaliação assim muito rápida, a educação, a cultura e o esporte, eles caminham muito juntos. Por quê? O esporte é uma forma de inclusão social. A cultura é inclusão social. E a educação é a base social. Então, todos os projetos que eu implantei, que eu ajudei a trazer via entidade, envolve os três. É o tripé que nós precisamos para construir um país melhor, um Estado melhor, menos droga, com menos crime. Gente, está vendo aí como é importante você assistir o Dialogando com Lideranças? Você aprende muito, eu tenho aprendido muito aqui nesse bate-papo de hoje, né? Porque toda vez que a gente bate papo, a gente costuma conversar e aprender também. Eu espero que você em casa tenha aprendido aí a escolher, a definir um candidato que de verdade está preparado, que sabe o que está falando e que não venha com promessas absurdas que não vai conseguir realizar. O que é? Teve até uma moça agora que ela comentou aqui sobre a postura do Luiz em falar a verdade e ser humilde. Ela colocou aqui, ó, muito humilde e transparente. O político, ele tem que ser mesmo, tem que ser humilde e tem que ser transparente. Foi a Juliana Queiroz que disse. Então, Juliana, obrigado. Pode entrar, viu, Danilo? É isso aí. Só comentar aqui também do pessoal que acompanha. O Robson Okumura está lá no Japão, ao vivo, assistindo a gente. Está o Ota da Maloca de Guaianazes, tem um pessoal aqui do Itaim Paulista, tem bastante gente de vários lugares aqui. O pessoal do Jardim América, lá em Suzano, Fabiano Diniz. Enfim, muita gente falando. E com relação à transparência, eu acho importante e é interessante a população procurar se informar cada vez mais sobre o trabalho, enfim... Voltando àquele assunto das emendas, eu fico imaginando, por exemplo, quando se você baseia, né, uma campanha numa emenda, a gente sabe que o orçamento, e aí você me corrige se eu estiver errado, o Luiz, ele é votado no final do ano, ele é votado lá em dezembro. Você imagina um deputado que assume em março e ele só vai votar um orçamento em dezembro, que provavelmente só vai, essa emenda ela pode chegar no final do ano seguinte. Então o deputado que entra agora em 19, que é eleito em 18, de repente ele consiga ajudar a cidade só no final de 2020. A população, de repente, está esperando uma coisa diferente, né? E se o Luiz não tem essa transparência na campanha, a cobrança em cima do trabalho dele vai ser forte, né? Então, assim, acho que isso é muito importante para a população, ter essa informação aqui no Dialogando, que é o nosso intuito fazer para a população. E a transparência do candidato ajuda muito também nessas horas. Mas muito bem lembrado, viu? Isso é uma questão que poucos têm essa informação. Você, a propositura do orçamento desse ano, compete os mandatários que encerram o mandato dia 14 de março. Estou dizendo no caso aqui do deputado estadual. Todas as emendas agora vão para eles. Mesmo depois de terminar o mandato, a execução dessas emendas ainda é do exercício anterior. Ou seja, de quem teve o mandato até 14 de março de 2018. Ele vai entrar em 2019, vai votar o orçamento de 2020... para a execução em 2020, que muitas das vezes você consegue fazer o recurso chegar e iniciar a obra em 2021. Meu Deus. Então, vocês percebem que é uma burocracia e também não é dinheiro próprio que você põe a mão no bolso e vai ali construir. Não é assim.
O recurso público você tem que precisa de projeto. Você vai mandar dinheiro para a prefeitura primeiro, a prefeitura tem que colocar toda a sua equipe de projeto, dizer para quem que é. Se for, por exemplo, de emenda do governo federal, tem que passar toda pela burocracia da Caixa Econômica. A Caixa é muito exigente, muito. Se for pelo governo do estado, vem pelas secretarias. A secretaria quer ver todo o andamento da obra, do projeto. É uma burocracia que vocês não imaginam. Verdade. Ó, quero mandar uma boa noite aqui para o Roberto Martinelli. O Roberto Martinelli, ele assiste todos os programas, mas ele só entra naquele que ele quer entrar. A verdade é essa, né, Roberto? Ele assiste o Bom Dia Ferraz todos os dias, mas ele não entra, ele não quer mostrar que está assistindo, mas hoje ele fez questão de entrar e mandar uma boa noite aqui para o... Para o Luiz Moura, ele disse assim: boa noite, deputado. Precisamos fazer o hospital regional funcionar. Tem alguma proposta para resolver esse problema? Parabéns pela sua campanha. Roberto, um grande abraço para você, um amigo que tem aqui da cidade, uma pessoa que, independentemente das questões políticas, nós temos uma relação de amizade. Agora, Roberto, aqui nós temos que ser muito transparente com a população. Você sabe que o deputado ele tem o poder de fiscalizar. Mas se ele também não tiver composto na base do governo, pouco ele pode ajudar. Pouco ele pode ajudar. Então, eu por exemplo, fiz uma grande luta nos hospitais aqui, tanto de Ferraz quanto de Guaianazes. Mas peguei como exemplo de Guaianazes, porque lá, o Hospital Geral de Guaianazes é 10 vezes pior que o Regional de Ferraz, que é a mesma estrutura, né? Os dois hospitais são do estado, mas o de Guaianazes, o subsolo do Hospital de Guaianazes, aquilo era um açougue humano, né? Eu assumi uma briga muito grande lá com o deputado, mas olha só o absurdo, para você entrar, como? Isso é bom para aquelas pessoas que acham que se ganhar o mandato, aqueles candidatos que acham que se ganhar o mandato, o poder que está garantido na Constituição federal e estadual, ele vai poder aplicar, ledo engano. Por quê? Eu, como sou um profissional da área do direito, o que eu imaginei? Eu ganhei a eleição, pus a Constituição embaixo do braço, falei, agora tem o poder, todo o poder emana do povo. Então, o poder é meu, eu sou o representante do povo, e fui entrar nos hospitais do estado. Agora eu vou descobrir por que o hospital não tem médico, por que não tem remédio. Quando eu cheguei no primeiro hospital, que eu bati o pé na porta, eu já tomei logo uma portada na cara. Falei, aqui o senhor não entra. Por quê? Aquilo que a Constituição te garante, você tem que passar pelos regimentos internos das casas. O que, que é isso? Lá na Assembleia, vou dar um exemplo da Assembleia Legislativa. Lá existem as comissões, Comissão de Saúde, Comissão de Educação, Comissão de Segurança Pública, né? Então, tudo que você for fazer, você tem que fazer um requerimento, passar pelas comissões. Cada comissão é composta de 11 deputados. Você aprova o seu requerimento, que você tem que fazer uma diligência no hospital. Se você for a maioria e for da base do governo, você tem 7 deputados do seu lado. Se você é oposição, você tem 3. No regime democrático de direito, nunca vi 3 ganhar de 7. Então você nunca consegue investigar um hospital, nem qualquer autarquia, nem secretaria, se você não for da base do governo. E como é que você vai denunciar a base do governo? Você vai numa secretaria, numa autarquia, que é órgão do governo, como é que você vai fazer uma denúncia, né, pedindo autorização para o governo? Agora eu vou fazer a pergunta para o Roberto. Eu vou voltar a pergunta para o Roberto Martinelli, que todo mundo conhece. O Roberto Martinelli, ele é o articulador, né, do Rodrigo Gambale, candidato a deputado estadual. Eu queria saber do Roberto. Agora pode responder aqui, viu, Roberto, que eu vou ler a sua resposta. O Rodrigo Gambale, dias atrás, fez um vídeo falando que quando ganhar a eleição, a primeira coisa que ele vai fazer, se não melhorar o atendimento dos médicos, ele vai entrar no hospital do regional com o celular na mão e fazer um vídeo lá dentro e cobrar do governador uma atitude. Gostaria de saber do Roberto, diante disso que o Luiz Moura acabou de dizer, vai mudar a estratégia ou ainda ele vai manter essa ideia de fazer vídeo dentro do hospital regional para trazer médico? Rodrigo, posso dar só uma orientação? Rodrigo, se você estiver nos assistindo aí, quero te desejar uma boa sorte da sua campanha. Você não tem um adversário, você tem um aliado aqui. Certo. Eu acho que quem pensar em defender a cidade, nós temos que sempre apoiar, nunca está contra. Mas você vai entender o que eu estou dizendo, o Rodrigo vai entender o que eu estou dizendo, quando ele estiver lá, quando ele assumir o mandato. Para ele entrar no hospital e fazer qualquer tipo de filmagem, fazer a pressão do documento, gerar prova, fazer qualquer coisa,
ele tem que chegar lá com requerimento aprovado na Comissão de Saúde. Se ele for da base do governo e fizer isso, a primeira ação dele, os caras vão meter o pé no traseiro dele e mandar ele para fora. Então não tem saída. A coisa não é tão fácil assim. O que ele vai ter que fazer? Ele vai ter que respeitar o governo do estado, pedir, pelo amor de Deus, para o governador ir lá interferir, falar, conversar com o secretário de saúde. Essa é a ação que ele tem que fazer. Agora, ir lá no hospital, filmar, só é permitida a entrada dele se o diretor, a diretoria do hospital permitir. A gente não está querendo envergonhar o Gambale, não. A gente está só contrapondo o que ele mesmo falou no vídeo dele, lá no estúdio dele, falando que ele vai fazer enquanto deputado. Mas nós temos uma pessoa aqui que foi deputado, né, e sabe da maneira que tem que lidar quando ganha a eleição. Por isso que eu digo sempre que não adianta a gente só ter força de vontade de fazer marketing. A população precisa saber o que faz e o que não faz de verdade o deputado. E às vezes eu falo meio grosso aqui, ou eu fico meio nervoso, que parece que a gente tem alguma coisa pessoal contra o Gambale, e não é nada pessoal contra ele, porque eu conheço a família dele, conheço ele. Ou das duas, uma, ou ele não está preparado para ser deputado, você me perdoa, ele não está preparado para ser, ou ele sabe o que é lá e está mentindo para a população. Né? O que não dá para vir aqui e ficar fazendo vídeo lá toda hora lá na casa dele e falando que vai fazer isso, que vai arrumar um hospital, que vai mandar equipamento para o posto de saúde. Veio um outro deputado esses dias aqui e falou que um deputado não consegue fazer isso, não consegue pôr um equipamento endoscopia para fazer no posto de saúde, porque isso é inconstitucional. Ou das duas, uma, ou ele é incapaz de ser deputado, ou ele está sendo tendencioso, mal informado e levando a população ao erro. Política, gente, é uma coisa muito séria. Política não é brincadeira. Não dá para sentar na frente da tela do computador e ficar inventando moda. Vem aqui, ô Gambale, a gente não tem nada contra você, mas eu fico falando sobre atitude, sobre fala sua. Eu estou só trabalhando em cima das suas falas. Nós não estamos querendo arrumar pelo ovo aqui. Me perdoa, gente, eu fico meio... Porque eu tô cansado. Ó, nossa cidade já sofreu tanto por causa de mentira, por causa de conversa fiada, e eu não quero que a população ela continue errando por conta de conversa fiada. Me perdoa, ô. Sabe o que dá pro Gambale fazer? Viu, Gambale? Você vai ter esse direito às suas emendas. Manda emenda para a saúde, que emenda para a saúde é mais fácil. Porque como falta dinheiro para a saúde, o governo prioriza a liberação de recursos para a saúde. Então, por exemplo, quer melhorar o hospital? Verá, falta o quê? Por exemplo, um aparelho de mamografia, igual eu fiz lá para o hospital regional lá de Itacoaxetuba. Né? O doutor Edgar, um médico conceituado lá, aquele que faz as caminhadas na cidade pela prevenção do câncer de mama. Né? Lá, o Santa Marcelina lá não tinha um aparelho de mamografia. O que eles têm que fazer? Mandar emenda, custa R$500 mil. E lá pedir um aparelho de mamografia para melhorar o atendimento do hospital no que diz respeito ao câncer de mama das mulheres. É um bom caminho. Agora dizer que você vai entrar no hospital, você vai filmar, que você vai apresentar os problemas que o hospital tem, se fosse assim, Gambale, não teria um hospital público do estado que teria problema, porque tem muita gente com essa boa vontade. É verdade. Mas infelizmente... Não é uma coisa que veio só da sua não cabeça, funciona, não. Deve ter passado na cabeça de muita gente. Não funciona bem assim. Inclusive no Hospital Geral de Guaianazes, só para encerrar aqui essa parte, a diretora chamou a PM para mim, chamou a Polícia Militar para me tirar lá de dentro. Eu arrumei uma briga, né? Eu tive que conversar com o comandante-geral da PM na área, eu tive que ir lá garantir que eu não ia entrar mais sem autorização, para não ter nenhum tipo de problema. Mas o que eu fiz? Eu trabalhei os funcionários do hospital, os funcionários fizeram um monte de denúncia contra mim, existe um monte de coisa errada contra o hospital, existe um monte de coisas erradas que só os funcionários sabem, que eles começam a denunciar. E aí você vai ter a tribuna lá na Assembleia, você vai lá para a tribuna e vai denunciar. Agora, se você for, você vai ter que escolher, você vai ter que ter o seu lado. Se você for base do governo e for denunciar aquilo que o governo está fazendo, você vai ter que sair da base. Se você for base do governo, você não vai poder fazer denúncia lá, você vai ter que conversar com o secretário de saúde ou com o governador para melhorar o hospital. Aí, é duro ele melhorar todos os hospitais que tem no estado. Que é aí quando a gente fala que está fazendo campanha pensando na eleição de 2012 para prefeito na cidade, acho que a gente está falando asneira. Né? Você me perdoa, Roberto, eu gosto muito de você, Roberto, e você é um cara muito ético. Você esteve aqui no diálogo, no Bom Dia Ferraz, conversando, e você é um cara preparado, você é um cara muito bom, você é um cara que sabe o que fala, mas não dá para deixar ser conduzido. Então tá fazendo campanha para 2020. Você me perdoa, Rodrigo Gambale também, não tenho nada contra, ele já me ligou esses dias,
né? Até pediu para mim apoiar ele para deputado, mas a gente não pode, a gente está imparcial, eu sou mídia, eu estou junto com meu irmão sempre, onde meu irmão está, eu estou junto com ele, falei isso para você, não tenho nada contra, quero que você ganhe a eleição, porque quanto mais representatividade aqui na nossa cidade, a gente vai andar, mas a gente sabe o caminho que a gente tem que ir, porque a gente tem que ir no caminho que a gente sabe que não adianta com promessa. O cara que vai chegar lá, vai cumprir, vai fazer e pronto, acabou. E eu não estou aqui para ficar pedindo voto para o Luiz, não, a gente está aqui para fazer entrevista. Vamos falar um pouquinho de conjuntura nacional. É, mudando um pouco a pauta aqui. Boa noite para vocês aí que estão nos assistindo. Muita gente aí comentando, muita gente assistindo. Compartilhe se você ainda não compartilhou. Se você chegou agora e não viu o início do programa, não tem problema, viu, gente? Vai ficar no ar, você pode mandar depois. Vai para todo o estado também, que a gente vai fazer um trabalho para divulgar muito mais essa entrevista de hoje. Então, não se preocupe não. Assista até o final e depois você volta e assista novamente. Vamos falar um pouquinho aí. Não está nem na pauta aqui, vamos bater um papo. Você está falando muito sobre esquerda e direita, está uma briga. Eu acredito que agora, nesse momento, as pesquisas, Luiz, estão mostrando que nós teremos uma direita bem pura mesmo, né, na opinião deles, e uma esquerda totalmente pura. Claro que a gente sabe que você faz uma campanha aí para o Ciro Gomes, que estava muito bem, mas eu acho que depois do pronunciamento lá do Lula, de saber que ele não pode vir mesmo, de o Haddad colocar, as pesquisas estão mostrando que o Haddad vai para o segundo turno aí com o Jair Bolsonaro. Eu não preciso nem perguntar para você qual que é o lado que você vai se definir, porque todo mundo que olha para você já sabe que, se não for Ciro Gomes, posso estar enganado, você me corrija, que eu acho que você vai para o lado do Haddad. Mas eu gostaria que você falasse um pouco a sua opinião desses dois lados hoje que estão disputando o país. Por um lado, a direita diz que o país só está desse jeito porque a esquerda arrasou com ela, e por outro lado diz que a esquerda diz que se a direita ganhar, nós vamos entrar numa ditadura, nós vamos entrar num sistema que o pobre vai sofrer muito, e eu gostaria que você falasse um pouco sobre isso. Exatamente, também concordo quase com tudo que você falou. Mas o que nós temos que entender? Nós estamos vivendo um momento muito difícil do país. Estamos vivendo aí praticamente uma guerra entre ricos e pobres. Cada um defende o seu lado, que é natural na democracia. Mas nós não podemos mais ter um país com quase 14 milhões de pessoas desempregadas. Um terço da população com o nome sujo no SPC e Serasa, mas não é porque quer. Porque perdeu o seu emprego, perdeu a sua renda, obviamente não vai deixar de comprar o quilo do arroz e o quilo de feijão para pagar a carinha das Casas Bahia. Então, quase um terço com a população com o nome sujo. Né? Nós estamos vivendo um momento do país que, infelizmente, as pessoas também estão enojadas com a política por conta dos desvios de dinheiro público. Né? E esse papel nós temos que inverter. Nós não podemos deixar o cidadão de bem, aquele que sempre trabalhou, sempre dedicou a sua vida para construir o Estado, construir o país, se afastar da política porque a corrupção tomou conta. E como todo poder vem do povo, esse papel tem que ser exatamente o inverso. A população tem que se unir, expulsar os corruptos e a corrupção. Eu tenho o meu lado. Eu posso mudar de partido, mas não mudo de lado. Só fui filiado numa agremiação partidária até hoje, estou na segunda. Né? Mas não mudei o meu discurso, não mudei a minha forma de tratar as pessoas, não mudei de lado. Eu sou militante socialista de esquerda. Eu sempre preguei e prego até hoje, né, uma sociedade com mais igualdade. Que o filho do pobre tenha a mesma condição de estudar na escola que o filho do rico estuda. Que tenha a mesma educação para que a gente possa ter mais pessoas se formando, ter engenheiros, filhos de pobre sendo engenheiros, médicos, né, advogados, enfim. Eu sempre defendi essa sociedade de classe mais com igualdade. O meu candidato, todo mundo sabe, é o Ciro Gomes. Eu acho hoje que o Ciro Gomes é o melhor candidato entre todos que tem, basta assistir os debates, né, em que pese ele ter aqueles momentos que as pessoas falam que é um pouquinho mais explosivo, mas não é, porque as pessoas também chutam, sabe que ele é o ponto fraco dele. E querem bater, tocar o dedo na ferida. Ele vai mesmo para cima. Né? Como todos nós, seres humanos, nós temos o nosso lado um pouco mais fraco. Verdade. Mas eu quero falar de competência. É de quem tem projeto para o país, para voltar a geração de emprego, a geração de renda, para melhorar a economia, fazer a roda da economia girar. Né? Todos nós sabemos que quando a Dilma foi impeachmentada, do meu ponto de vista, eu como profissional do direito, para mim foi um golpe de Estado, porque ela não cometeu crime. Né? Não cometeu crime porque ela é candidata lá agora a senadora pelo Estado de Minas Gerais. Se tivesse cometido crime, ela seria ficha suja. Eu vejo um monte de candidato carimbar aí no seu material, sua ficha limpa. Você só pode registrar candidatura se você for ficha limpa.
Então, a gente tem que inventar a roda. Os caras colocam carimbo, é verdade. Colocam ficha limpa. Só pode ser candidato quem é ficha limpa. Você não tem, se você não apresentar todas as certidões, a justiça eleitoral está muito rígida. Ai. Você não consegue ser candidato. Então, a Dilma hoje, ela é candidata a senadora do estado de Minas e está em primeiro lugar nas pesquisas. A Valéria disse assim, quem sabe, sabe. É verdade, eu estou rindo aqui, é verdade. Porque está em primeiro lugar nas pesquisas. E aí, você começa a fazer a avaliação. Quanto é que era o litro de gasolina quando a Dilma era presidenta? Quanto é que custava o bujão de gás de 13 quilos quando a Dilma era presidenta? A gasolina custava R$2,29. Eu lembro quando o bujão de gás, 15 reais, né? 20... O bujão de gás era R$25. Agora você pega, o que eles fizeram? Numa política, depois que tomaram o poder, com a proposta de Arco do Futuro, a primeira coisa que o governo Temer fez foi o seguinte, internacionalizar o preço do barril do petróleo. Lógico, é óbvio, nós temos uma moeda que é muito mais fraca que o dólar. Quando você muda com a política de preço, internacionaliza o barril do petróleo, o dólar aqui sobe todo dia porque nossa moeda é fraca. Se aumentou a gasolina, aumentou o diesel, é lógico que nós vivemos hoje, nosso transporte é feito sobre rodas, é feito sobre trilho. Nós não temos ainda uma malha ferroviária aí que atenda todas as nossas demandas da agropecuária, avicultura, insumos, aí, supermercado, linha branca de eletrodoméstico, linha da construção civil. Nós não temos, é feito por caminhão. E o caminhão depende diretamente do combustível. Se o combustível aumenta todo dia, é naturalmente que o frete vai aumentar todo dia. Se o frete aumenta todo dia, todos os produtos chegam lá no final, isso é uma roda, é um efeito dominó. Tudo que chegar lá para o consumidor, vai chegar tudo mais caro. E é lógico, aí você tem um salário mínimo que não aumenta, o governo vai tirar R$10 do salário mínimo. Né? Você vai com R$200 no supermercado, você não compra mais nada. Outra semana piorou, na outra pior ainda. Você vai, que isso gera? Recessão, crise, desemprego, quase 13 mil empresas fecharam as portas, né, só esse ano. Então você começa a sentir que o país começa a entrar num período muito difícil, pior talvez que a crise de 65. Então as pessoas têm que entender isso. Agora, para que você quer uma Petrobras sendo a maior petrolífera do mundo e o povo passando fome, não tendo o que comer? Eu vou ter uma empresa rica para os acionistas pôr dinheiro no bolso e o povo mais pobre não ter arroz e feijão para comer na mesa? O que isso adianta? Nada. Era melhor a política de preço, que com a moeda nacional, que a gasolina não aumentava, a empresa continuava produzindo, as coisas não chegavam mais caras, não tinha, a inflação ela se controlava. E essa é a proposta do Ciro Gomes. O Ciro Gomes vem propondo de uma forma muito simples resolver isso, né? Enquanto muitos estão querendo vender a Petrobras, vender o Banco do Brasil, vender a Caixa Econômica, né, privatizar, entregar todo o patrimônio público nacional para os estrangeiros, para escravizar aqui o brasileiro ser empregado de gente que vem de fora. Oh, muito interessante a fala do Luiz, eu estou vendo que o Danilo está bem concentrado ali. E quando o Danilo começa, o Danilo, todo mundo sabe que é um rapaz de direita, que eu respeito muito, mas eu conheço todas as faces do Danilo. Ele tá concordando com você no seu discurso, isso é muito bom, porque ele é difícil de concordar quando a esquerda fala, ele não dá nem muita atenção, e eu percebo que ele está te dando muita atenção, e eu vou dar o direito da sua réplica, viu, Danilo? Pode falar. Não, eu prefiro não fazer muitos comentários. Eu concordo em termos com o Luiz, no que se diz respeito a custos, realmente. Eu acho que tem muito mais coisa envolvida nessa equação. A gente tem um problema de déficit primário, a gente tem um problema fiscal, né, que é muito grande. Hoje, os gastos públicos, eles são enormes, o que gera a emissão de papéis, o que aumenta juros. Isso a população, em geral, a grande massa, não está vendo isso. Nós que estudamos, eu sou aluno de gestão pública, sou jornalista, a gente acompanha, a gente está vendo isso também. Isso tem que ser equacionado. Não adianta a gente falar assim, eu vou subsidiar o preço do combustível, só que para isso eu estou emitindo papel e estou aumentando a dívida pública, que está gerando um juros de trilhões aí, que a gente está pagando todo ano, um trilhão em juros. Com dinheiro que deveria estar indo para a saúde, para a educação. Essa conta ela tem que fechar de algum jeito. Que não se faça privatizações, mas de alguma forma você tem que equacionar isso. E aí eu acho que, subsidiando puramente, esse dinheiro tem que sair de algum lugar e o problema é que hoje não existe de onde sair esse dinheiro, né? Tá certo. Aí eu vou fazer igual dos debates, eu quero a réplica. A tréplica, é verdade. Eu acho que hoje o Brasil é autossuficiente
com as suas jazidas de petróleo. Nós somos autossuficientes até 2055 em produção de petróleo em grande escala. Hoje, se nós tivermos seguido a lei, que foi aprovada ainda quando o ex-presidente Lula era presidente, de manter toda essa operação pelo mercado nacional, nós não teríamos esse problema. Agora, trazer, importar tecnologia para vir aqui, levar o nosso petróleo, né, mandar para fora e vir e voltar depois com o preço do barril internacionalizado, obviamente que vai faltar dinheiro para tudo. Nós vamos pagar juros aí o resto da vida inteira. Agora, ia sobrar muito dinheiro com o nosso petróleo, ia sobrar muito dinheiro para a educação, para a saúde, para a segurança, ia melhorar muito a vida do país. Mas o que eles fizeram? Mudaram a lei, né? Teve toda aquela guerra por causa dos royalties do petróleo, você deve lembrar muito bem disso. Eles mudaram a lei, agora toda a tecnologia vai ser explorada pelos americanos, tudo vai para lá para depois voltar para cá mais caro. Aí, obviamente, é isso que eu não concordo. É a mesma história do quando o Brasil queria fazer aqui aquele trem-bala entre o estado do Rio e São Paulo, que tinha dinheiro para fazer. O problema é que nós não temos tecnologia. E a ideia do Brasil, qual que era? Comprar tecnologia, e os brasileiros tomarem conta, ser, né, tanto o investimento quanto todo o equipamento de estrutura, infraestrutura, ser do Brasil. Ficou aquela briga, aquela polêmica, o Brasil não comprou e não trouxe, porque nós vamos trazer as coisas para cá, para o mercado internacional vir ficar aqui, né, ganhando dinheiro nas costas do Brasil, e o brasileiro sendo escravizado aqui no trabalho, na mão de obra. Nesse ponto, Jair, você quer a quadréplica? Não, eu vou concordar com o Luiz. Não no setor do petróleo apenas, eu acho que a gente exporta muita matéria-prima e a gente não faz o beneficiamento de muita coisa que a gente produz aqui. E isso é um problema, porque você poderia gerar muito mais emprego, você poderia gerar muito mais valor, agregar muito valor ao que você exporta, e você está exportando uma matéria-prima que é beneficiada lá fora, gerando empregos, enfim. Isso aí eu concordo com o Luiz em vários termos. Olha só, é um momento épico no nosso programa, no Dialogando com Lideranças. A esquerda e a direita concordarem em alguma coisa, isso é muito bom para o país e muito bom para a democracia. Gente, muito obrigado pela sua participação. Daqui a pouquinho a gente já está chegando no final do programa, passou um pouquinho do horário, o papo está muito bom. Ó, o Roberto Martinelli me mandou uma mensagem no WhatsApp. Roberto, é para responder aqui, Roberto. Você entrou na live nossa aqui para fazer uma pergunta, e é democrático, tem que entrar mesmo, tem que perguntar. Mas eu fiz uma pergunta para você e você ainda não respondeu aqui. Você tem que responder aqui, não é no WhatsApp, não. Eu não vou nem olhar o seu WhatsApp agora aqui, tá? Vamos para a última questão. E antes disso, eu já gostaria mais uma vez de agradecer a todo mundo. Tem outra agenda? O Luiz tem outra agenda? Deixa eu segurei o Luiz aqui. Então, ó, vamos terminar. O Luiz vai dar as considerações finais aqui para quem tá em casa. Mais uma vez, obrigado pela sua participação. Obrigado para todo mundo que acompanhou aí. Se você acompanhou só metade do programa, gostou já da parte final, pode assistir de novo, que daqui a pouco vai terminar o programa e você vai continuar assistindo. Luiz, para você terminar, eu gostaria que você fizesse aí as suas considerações finais. Você tem 3 minutos. Eu não quero aqui pedir voto, mas eu quero também ajudar a esclarecer, talvez, aí algumas dúvidas que o eleitor tenha. Eu quero voltar à questão do Ciro Gomes. O Ciro Gomes tem aquela proposta para o país de limpar o nome das pessoas, né? São 63 milhões de pessoas com nome sujo no SPC do Serasa, que é o projeto Nome Limpo. Né? Esse projeto, o Ciro é muito inteligente porque ele é formado em economia pelas maiores universidades do mundo, lá em Harvard, e é professor de direito aqui no Brasil também. E o Ciro, ele tem falado de uma maneira muito simples como é que vai fazer isso, porque isso virou até chacota nas redes sociais, porque agora não preciso pagar minha dívida, que o Ciro limpa meu nome. Né? Mas é um projeto tão importante para as pessoas e para a economia do país. Você imagina 63 milhões de pessoas voltando a consumir. Você imagina, né, hoje você anda no comércio central aqui da cidade, você percebe que as lojas estão vazias. Né? Por quê? O dinheiro perdeu o seu valor, né? Por causa da crise, todo mundo está economizando, está com muita dificuldade comprando as suas coisas, quando compra no crediário. Quando você não tem o nome limpo, o que, que acontece? O comércio deixa de vender. Quando o comércio não vende, a indústria não fabrica. Quando a indústria não fabrica, a tendência é o quê? Quebrar, fechar as portas e não gerar emprego. Verdade. Então, os projetos do Ciro Nome Limpo,
ele, além, né, de voltar essas pessoas a fomentar o aquecimento aí do poder de compra das pessoas, melhora a economia. Né? Então é importante, é muito importante as pessoas entenderem que ele comprando a carteira, ele comprando a carteira aí das empresas de cartão de crédito, pelo um preço real, pelo valor da dívida que de fato a pessoa fez, porque se você comprar hoje R$1.000, daqui a um ano você deve R$5.000 a uma empresa de cerca 500% de juros, né, em um ano. Então se o governo entrar nessa briga e comprasse toda essa carteira de dívida das empresas de cartão de crédito, a sua dívida praticamente volta para o valor real. Se você foi lá, comprou e gastou R$1.000, você não vai pagar mais R$5.000 com 500% de juros que as empresas colocam em cima. Você vai pagar o valor real. O Banco do Brasil e a Caixa Econômica, usando, lógico, toda a influência do governo federal, vai financiar essa dívida até 36 meses. Ou seja, aquela dívida que era de R$5.000, ela voltou a ser R$1.000, que é o valor original, e parcelada até 36 vezes pelo Banco do Brasil e pela Caixa Econômica, que vai dar prestação em torno de R$40, que dá para todo mundo pagar. Você imagina essas pessoas voltando para o comércio e consumindo. O que isso vai representar para a economia? Vai fazer o dinheiro circular, vai gerar imposto, isso a fábrica vai produzir, vai gerar emprego. Isso ajuda muito, é lógico que tem essas questões fiscais. O Brasil é um país da maior carga tributária do mundo. Né? Essas coisas que o Ciro tem falado muito na televisão, de voltar aí a todas as obras, 7 mil obras paradas no Brasil, que a construção civil também é um grande eixo para voltar a economia a girar. Então tem diversas propostas do Ciro. O Ciro hoje, sem dúvida nenhuma, é o mais preparado, mais inteligente. Eu sei que tem muita gente que já tem os seus candidatos, mas avalie. Eu acho que a violência só gera violência, o candidato da bala só prega violência. Hoje anunciou aí, pelo seu vice, porque ele não pode falar, porque ele ainda está internado no hospital, que um ato de covardia que fizeram com Bolsonaro. Mas o seu vice, que é o seu porta-voz, falou aí, deu entrevista dizendo que vai acabar com o 13º. Falou que o 13º é uma mochila nas costas dos empresários. Exatamente. Você vê que de lado eles estão, né? Abono salarial, 13º. Vê de que lado eles estão. Eles estão do lado, só pensa no setor empresarial, nos latifundiários, nos banqueiros. É isso que você que está aqui embaixo, que defende a candidatura do Bolsonaro, quer. Não se deixe enganar. Lembra que o João Dória fez na cidade de São Paulo? Que para mim é um fascista exatamente igual ao Bolsonaro. Prometeu mundos e fundos que São Paulo seria outro depois que ele deixasse a prefeitura. A primeira coisa que ele fez foi tirar leite das escolas das crianças, foi mexer na merenda, né, quis levar aquele tal de farinelo para as crianças comerem, né, que nada mais é que resto de alimento triturado, que é comida para porco comer, quis carimbar a mãozinha das crianças, porque não podia repetir, né, a merenda escolar dizendo que nossas crianças estavam obesas. Quem nunca foi para a escola para comer? Eu, quando eu cansei de ir, né, antigamente era para o Eu ia principalmente pela comida. Eu ia para comer. Eu não tenho vergonha de falar nem você, Jair. Mas eu só não comia sagu, porque aquela época de aquele sagu... Eu comia qualquer coisa que eu não tinha comia, não. Em casa. Assim. Mas eu tinha uma sopinha na época lá que eu comia, viu? Eu gostava daquela sopa. Você lembra, Maurício? Tinha uma sopinha lá que era delícia. Muito boa. Agora, pô, tirar o direito das pessoas comer, muita gente, as pessoas estão desempregadas, assim, muitas crianças vão para a escola para se alimentar. Jogar água num ser humano às 6, 7 horas da manhã, jato de água, porque está dormindo na rua, porque é morador de rua, não sabe se é dependente químico, não sabe se é uma pessoa que perdeu o emprego, porque só ficou desempregado, está com seus filhos morando na rua. Só ato desumano contra o povo mais pobre. E o fascista, ele faz isso, ele vai para a televisão, ele engana, ele mente. É exatamente o que o tal de Bolsonaro está fazendo. O Paulo Sérgio está dando os parabéns aqui pelo programa, está gostando muito. Obrigado, viu, Paulo? Paulo Sérgio é o presidente aqui do PDT Ferraz, é isso? Isso. É isso aí. Pode dar boa noite então agora para a galera de casa. Para encerrar, eu quero... Ciro Gomes e Guaianazes, é isso? Ciro Gomes vai estar em Guaianazes no sábado, nós vamos fazer a última atividade dele aqui, acho que em São Paulo. Se não for a última, é a penúltima, porque depois vai encerrar o período eleitoral lá no Nordeste, que é a região dele. O Ciro, ele tem prestigiando, vem prestigiando muito o nosso trabalho, porque sabe da forma... nós fazemos política, então ele vem para Guaianazes, nós queremos carregar uma multidão, né, sábado às 9 horas da manhã, depois de amanhã, hein? Às 9 horas da manhã, dia 29, se não me engano, sábado, né? Às 9 horas da manhã, quem tiver disponibilidade, vai lá dar um abraço, vai conhecer o Ciro, vai ver o que, é que ele tem de bom para falar. Guaianazes em peso, Ferraz, cidade Tiradentes, todo mundo vai para lá,
né, Poá, Suzano, Itaquá. Vamos levar, movimentar o povo lá para ver o que o Ciro tem de proposta para o país, para a gente dar aí essa alavancada final na campanha dele. Eu não acredito ainda que o primeiro turno está definido. Eu já vi muito candidato crescer na última semana. Também. Depende dos debates. Então, acredito muito, mas muito mesmo na inteligência de Ciro Gomes. Muito. E vou votar no Ciro, meu candidato é o 12. Acredito na sua inteligência e nas propostas que ele tem para o país. Do outro lado, né, se a gente tivesse para fazer uma avaliação, falei de Bolsonaro, Alckmin praticamente já naufragou a campanha. Mas o Haddad, que está crescendo bastante, o que nós temos que entender? É um voto de esquerda, obviamente. Né, tem os 23%, 24%, 25% que o PT sempre teve no país. Mas também nós temos que entender o seguinte. O Haddad foi prefeito da cidade de São Paulo, mas não foi um bom prefeito. Eu não concordo com o nome do Haddad, que peça tem o meu lado é o Ciro, mas foi um prefeito que, infelizmente, não atendeu as principais demandas dos principais bairros de periferia de São Paulo. Então, eu acho que o Haddad teria que ser pelo menos governador, né, ter mais um mandato para se preparar um pouco mais para assumir o comando do nosso país. Eu acho que a pessoa mais preparada hoje é o Ciro. É lógico que no segundo turno eu sei muito bem o lado que eu votar, mas eu acho que ainda tem muito tempo e temos chance do Ciro Gomes chegar lá. Ô, Cabra, manda para mim aqui, eu quero encerrar agradecendo aqui o Cleito Cassiano, eu perdi o contato aqui. Manda aquela divulgação do Cleito Cassiano no meu WhatsApp agora. E o Cleito Cassiano, já quero mandar uma boa noite para ele, agradecendo. Deixa eu pegar o outro aqui, Luiz, também. A caricatura, ele presenteia, doação, tá, cuidado, Luiz? Cuidado com esse aqui, pega direito. É, tá doando, né? Doação para todos os nossos entrevistados aqui. Temos dialogando amanhã, temos dialogando segunda-feira, todos os dias praticamente. Graças a Deus, aí as pessoas têm curtido muito e os candidatos de São Paulo, até de fora de São Paulo, têm entrado em contato conosco, ligando aqui na redação. É um privilégio, é um prazer receber todo mundo aqui. E graças a Deus a gente está trabalhando muito. Eu, quando saí do hospital ano passado, eu prometi para o meu irmão, para a minha mulher, para a minha família, falei, não, agora eu vou trabalhar muito mais, menos, eu vou trabalhar pouco. É nada, né? A gente não consegue, né? Sangue do Zé do Alho, não tem jeito de parar de trabalhar. E graças a Deus a gente está com saúde para poder trabalhar. Ó, então eu quero divulgar aqui para você que quer se tornar um profissional como Cleito Cassiano. Ó, eu vou mandar o site dele, porque no site você sabe tudo que ele faz, onde ele está dando aula, como que ele dá o curso. Então anota aí, é www.cassiano, C-A-S-S-I-A-N-O-A-R-T, Cassiano Arte.